Os especialistas previram chuva para esta partida, mas por agora o relvado continua seco. Mas o céu, olhando para ele, está cinzento. Faz com que haja alguma incerteza no ar sobre o ambiente no estádio, é que não há dúvida nenhuma. Pode dizer-se que está vibrante e isso nunca muda, faça sol ou faça chuva. É uma visão fantástica. Um dos estádios mais impressionantes nesta região do mundo. Se só agora sintonizaram a nossa transmissão, estamos ainda nos instantes iniciais da partida. Serve. Vira o flanco do jogo. Rafa Silva. Vai ser ali lançamento. E sai um passo longo lá para a frente. Tenta abrir uma brecha na defesa. A bola chegou até ele. Aparece na cara do guarda-rede. Vai rematar. Marcou. Já está. Eficácia total. Guarda-redes batido no 1 contra 1. São lances muito difíceis para o guarda-redes. Há muitos metros de baliza para defender. E conseguem fazer o golo cedo. Arranca sozinho com a bola. Vai na direção. Pereira. Faltou sorte. João Félix. Serve. Troca o flanco. E tenta variar o jogo. Rafa Silva. Grande técnica. Rafa Silva. Cruza, renta a relva. Procura alguém mais à frente. Bola no espaço. É perigoso. Ele dispara. Muda o flanco de jogo. Joga mais para a frente. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. João Félix. Ganhou no capítulo físico e ficou com a bola. Temos aqui alguns momentos emocionantes, mas no fim o herói que se aplaudiu foi o defesa. Uma verdadeira demonstração de força a roubar esta bola. Tenta isolar o colega. Recebe a bola e pode... Só tem o guarda-redes pela frente. Remate. Confirma-se. Aí está. Vantagem confortável de 2 golos. Deixou o guarda-redes a cheirar a bola. O guarda-redes tentou uma grande defesa, mas era praticamente impossível. E lá vão 2 golos sem resposta. Este é o resultado ideal para defender e contra-atacar. Um terceiro golo acaba com o jogo. Vira o flanco do jogo. Rafa Silva. Penteou bem a bola. Pizzi. Mete um passo longo para o espaço. Pereira tenta fazer o passo em profundidade. Sai com muita força. Yuri Ribeiro. Troca o flanco. Rafa Silva. Bola em profundidade para o ataque. Passa muito perigoso. E de volta para o meio.
Olha o remate. E tenta de novo. E o defesa vai tratar do assunto. Serve. Serve. Vai a desbravar caminho pela esquerda. Tentou fazer tudo sozinho, mas acabou por ser desarmado. E perdeu-se um lance que podia ser perigoso. Foi muito feliz esta interseção. O lance parecia perigoso. Tenta colocar nas costas. O jogo estende-se. Falta só passar para Pereira. Fez tudo bem. Foi uma pena aquele remate. É uma boa jogada. Sentiu que podia fazer o gol. Faz uma excelente diagonal para a zona central e depois remata. Chega Jonas. O árbitro apita para a falta. Pizzi. João Félix. João Félix. Não decidiu da melhor forma naquela posição. Ele não estava sozinho no ataque. Parte para... Vai sair o tiro. E já está mais um. Vantagem de 3 golos. Cabeça fria, guarda-redes fora do lance e bola dentro da baliza. Sim, mas nestes lances o avançado vai completamente isolado e tem tudo para fazer o golo. Lance interrompido, o árbitro assinala a falta. Cartão amarelo, sem apelo nem agravo. São estes lances refletidos que muitas vezes causam problemas à equipa. Não havia necessidade de fazer aquela falta. Rápido a recuperar a bola. É falta. O guarda-redes puxou dos galões. Sou o apito que marca o final do primeiro tempo. Bom, foi uma primeira parte muito desigual, mas cheia de motivos de interesse, com 3 golos a fazer mexer o marcador. Pedro, quando se chega ao intervalo com uma vantagem de 3 golos, é sinal que tudo funcionou. A equipa entrou organizada, conseguiu estender o seu futebol e a finalização... Mete falta. Não há dúvida que é falta. Acho que o árbitro só quer chamar a atenção. E o árbitro não quer ver mais uma entrada dura. Tolerância zero ou vai mesmo mostrar o cartão vermelho a este jogador? André Almeida. Rafa Silva. Florentino Luiz. João Félix. Vai tentar o tiro. Falta assinalada. Pode estar em sarilhos aqui. O árbitro fala com ele, mas vai apenas adverti-lo. Tem de ser mais cuidadoso com estas entradas. Olha o tiro. Sem perigo. Florentino Luiz. O lance até começou bem, mas depois não houve ninguém que arrastasse a equipa mais para a frente.
João Félix. Yuri Ribeiro. Serve. Grande lance individual, muita técnica, mas faltou algo mais para transformar tudo isso em golo. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Passe Pereira. Bate na trave. João Félix. Recuperação de bola muito rápida. Tenta meter lá na frente. Recebe em boa posição. Sai dali com a bola. Atirou. O guarda-redes ficou bem na fotografia. Mas aproveitou bem o espaço. A defesa não pressionou e ele tentou marcar ainda de longe. Vão tentar construir mais atrás. Procura alguém mais adiante. Continua sem oposição. Vai para o duelo. Vai tentar dali. Florentino Luiz. Rafa Silva. Pizzi. Aproveita o flanco. João Félix. Pode tentar cruzar daqui. Recebe na zona proibida. É um desarme de mestre na zona mais perigosa do campo. João Félix. Pereira foi mais forte que o adversário. Joga para diante. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. Rafa Silva. Pizzi. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Excelente passo a rasgar. Pereira. Não pode ter ficado contente com este remate. É, mas a defesa foi muito macia neste lance. Não se podem abrir espaços naquela zona. Substituição nas duas equipas. Os treinadores vão injetar sangue novo na partida. Tarabt. João Félix. Tenta abrir uma brecha na defesa. Salta para encontrar a bola. Grande intervenção do guarda-redes. Tenta isolar o colega. A ideia era boa, mas não saiu bem. É, mas estes são os passos mais complicados de fazer. Só resultam com uma precisão total. Yuri Ribeiro mete a bola na esquerda. Pizzi. Tarabt. A bola até parecia mais redonda. Tem espaço para cruzar. Tenta um remate. Timba. Procura um companheiro. E aí está, termina a partida. Entraram determinados desde o início. Fizeram uma grande exibição e os adeptos saem daqui muito satisfeitos. E por onde queres começar, Luís, na análise desta partida? Existia uma grande...